amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. É tão bom nós estarmos caminhando pelas estradas da espiritualidade superior. Agora, eu convido você a ouvir um trecho do Evangelho segundo o Espiritismo. Kardec nos fala da importância da prece pelos mortos, aqueles que já partiram, e, em especial, pelos espíritos sofredores. Ele diz assim: os espíritos sofredores reclamam preces, e elas lhes são proveitosas, porque verificando que há quem pense neles, sentem-se menos abandonados, senão menos infelizes. Mas a prece tem sobre eles uma ação mais direta. Aumenta a sua coragem, incute-lhes o desejo de se elevarem pelo arrependimento e pela reparação, e pode desviá-los do pensamento do mal. É nesse sentido que pode não só aliviar, mas abreviar os seus sofrimentos. É tão importante, meus irmãos, nós pensarmos em Jesus, evocando a sua luz para todos os irmãos aflitos que já passaram para a verdadeira vida. Às vezes, eles ficam apegados ao corpo ou às situações da família, às preocupações, e não conseguem ser amparados pelos benfeitores para darem continuidade às suas existências no mundo espiritual. Eu convido você agora a orar comigo a Jesus, focando no Mestre e percebendo dele saírem luzes que nós rogamos sejam direcionadas aos espíritos sofredores. Jesus, meigo e amado pastor das nossas almas, neste momento nós, com profunda reverência, invocamos a tua presença e o teu amor. Ativamos em nós as energias do desejo de sermos canais do teu amor, do amor de Deus aos frágeis corações que partiram para a pátria espiritual sem perceberem o quanto ela é maravilhosa e, apegados com sua mente à matéria, não estão conseguindo ser resgatados pelos benfeitores. Que o vosso amor os ilumine, os guarde e proteja, e que todos os irmãos que estejam numa situação de dificuldades no plano espiritual possam ser amparados, Jesus, por esta oração. Graças a Deus.